Até há coisa de um ano, a minha vida era bastante normal. Vivia no melhor sítio de sempre. Adoro-te, Brooklyn. Tinha dois pais fixes e adorava tudo a ver com ciência e super-heróis. Mas tudo mudou. Depois do meu pai falecer no atentado na Câmara, eu não queria acreditar que nunca mais o veria. Mas o Peter Parker e a tia dele, a May, apoiaram-me. Tal como o Spider-Man, que é o Pete, como vim a saber mais tarde. Inacreditável, não é? Quando a crise do sopro do diabo começou, as coisas ficaram intensas. Parecia que todos os inimigos do Spidey andavam à solta. Fiz o que podia para o ajudar. Depois disso, acreditem ou não, uma aranha mordeu-me. E eu comecei a mudar. Não quis preocupar a minha mãe, por isso fui ter com o Pete. Agora, somos oficialmente Spider-Manos. Ele tem andado a treinar-me e até estou a ficar bastante bom nesta cena de baloiçar nas teias. Ainda estou a aprender a equilibrar esta responsabilidade com todas as outras coisas que tenho na vida. A escola, os amigos, a minha casa nova. Mudei-me para Harlem há umas semanas. Mas uma coisa posso dizer. Mal posso esperar para ver o que o futuro me reserva. Eu ajudo. Ei, obrigado. De nada. Ei, também vais pintar um novo Spider-Man aí? O miúdo? Sim, talvez. O original é o meu favorito, sabes? Entendo. Ei, a mercearia do Theo fica por aqui? Sim, ali embaixo com o letreiro amarelo. Vê-se bem. Obrigado. Isso está um espetáculo. Podias deixar um espacinho para o Spidey novo? Nunca se sabe. Transporte. Da Raft a voltar para lá. Mesmo bem. A Raft é feia, mas segura.
desde que tenham corrigido as vulnerabilidades relacionadas com o povo. Esperemos que sim. Ok, já estou perto. Não é nada. Devia dizer à mãe que chego tarde. Miles, que tal? Tens a lista de compras? Olá, mãe. Sim, mas a mercearia não tinha leite de coco. Vou ver se encontro na baixa. Oh, obrigada. Mas evita o centro. O trânsito está horrível por causa do transporte prisioneiro. Ah, sim. Boa ideia. Vemo-nos ao jantar, mãe. Fogo? Como é que o Pete aguenta isto da identidade secreta? É que estressa-me tanto. Ok, calma, calma. Vais ajudar o Spider-Man a fazer de segurança numa enorme transferência de prisioneiros. Tu consegues. Inspira, expira. Calma. Pete! Estás aqui? Vim só abastecer-me de café. Como é que consegues beber? Com muito, muito cuidado. Ok? Vamos a isto. Hélice 2 a caminho com carga pesada. Recebido, Hélice 2. Estamos a vê-lo. É uma operação grande. Tem de ser. Centenas de criminosos fugiram da Raft no ano passado. Chegou a hora de voltarem. A polícia não quer correr riscos, especialmente com o nosso convidado de honra. Estamos com muita interferência. Aquilo leva um dos tipos que ajudaram o Dr. Ock? Acho que sim. Pode ser o Vulture, pode ser o Scorpion. Pode ser alguém maior. Ok, temos um problema. Está aqui, Miles, por favor. Eu trato disto, Pete, na boa. Miles, não! Está preso! Hélice 2, vai aqui. Peso mal distribuído. Pisa número 2, pensa. O Lem não responde. Vamos cair! Hélice 2 vai cair! Prepare-se, prepare-se! Hélice 2 despenhou-se! Não há vítimas! Carga comprometida! Equipa de emergência enviada! Aguente, Hélice 2! Pete, desculpa, eu não era isto que eu... Tudo bem, vamos tratar disto. É só conter isto antes. Olá, aranhinhas. Aconteceu. Miles, eu trato do Rhino, mas tens de conter os fugitivos. Certo. Conter. Vamos a isso. O Pete nunca mais me vai confiar uma missão como esta. Bom trabalho com o helicóptero, miúdo. Foi bom herói. Ei, pessoal. Bora lá fazer uma pausa. Para falar sobre isto. Vá lá. Não? Ok. Apaque-o. Acabe com ele. Não é assim tão forte! Vamos avançar! Com boas coisas por aí! Estão quase contidos! Não deixa! Só falta o quase! Adoro esta cidade!
Nunca tinha visto um grandalhão assim tão perto! O que era isso? Ele é mesmo uma obra de arte! Eu não o escreveria assim! Música favorita da Dali Guitarra! 1965! Adoro essa! A minha é! Cobarde! Muito fácil. Talvez é fraco de espírito! Olá, Jonah! Fica-te bem! Muito natalício! Ameaça! Uma ameaça inepta! Traidora e desvairada! Mesmo assim! Birro, onde estás? Está a ficar tarde. Olá, mãe! Sim, leite de coco. Ainda estou à procura. Tem sido uma espécie de aventura. Tu estás a correr? Sim, desculpa. Tenho de apanhar o comboio. Mira, amigo, não sejas mentiroso. Compra o leite e vem para casa. Sim, mamã. Te quero muito. E eu também te quero. É agora ou nunca, Miles. Temos de atravar. A caminho. Sim, sim, o que é que fazemos? Vamos aquecer as coisas! Mal, mal, muito mal! Pete, estás bem? Não! Não, não, não! Eu estou bem! Apanhei-o! Vou na tua direção! Prepare-te! Ok. Pois. Talvez a... Preciso de um tempinho. Ah!
prisioneiros. Aliás, nunca os tragam para lado nenhum. Spider-Man, estás bem? Enquanto o teu mentor parece que inesperado. E tu estás a usar palavras para esmagar e inventar. Muito inesperado. Vais parar de fazer mal às pessoas, Alexi. Estou ansioso. Olha, este dia de hoje, culpa pena, meu!
Chega de fugas! Por favor! Vais travar! Tu destruíste metade da cidade! Não queres saber? Pois magoaste muitas pessoas, Alexis! Demasiada! Está a ser mais para ti, aranha! Desilude! Estás vivo? Mais ou menos. Pessoal? Uau, vocês? Uau! Simon Krieger. Chefe de investigação da Roxanne Energy. Prazer conhecer-vos. Igualmente. Desculpe, acho que a bola foi parar ao vosso quintal. Não. Até nos fizeram um favor. Acabámos de comprar este edifício. Queríamos demoli-lo para construir outro, mas parece que vocês se anteciparam. Quero agradecer aos dois. Derrotaste o Rhino sozinho. Vai chegar longe, amigo. Obrigado. Mas ele continua a ser perigoso. Não, nós retemo-lo até a polícia chegar. Sabem, estes super soldados parecem-me sempre um exagero. Mas depois acontecem estas coisas. Bom, o dever chama. Bem, foi muito bom conhecer-vos. O futuro é promissor. Olá. Ele tem razão. Anda lá. Deixa a polícia fazer o seu trabalho. Sim, sim, está bem. Bioeletricidade? Uau! Admito que eu tenho inveja. Olha, eu não sou nada comparado ao original. Acho que devíamos fazer uns testes amanhã. Para analisar a tensão elétrica? Ah, meu... Pois, desculpa. Tenho andado para te dizer que não vou estar por cá durante as próximas semanas. Isto é uma piada à pito que eu não percebo? Não. MJ foi enviada pelo Bugle para o estrangeiro e pediu-me que fosse o fotógrafo. São uma espécie de férias em trabalho. Oh, meu! Ouve, não sei se estou pronto para ficar sozinho. Eu fiz a geneira da grossa com o helicóptero hoje. Mas depois foste incrível. Salvaste-me a vida, Miles. Eu tive sorte. Olha, eu passei 8 anos a fazer isto sozinho e garanto-te que fiz a geneira muitas vezes. Mas é assim que se aprende. O que é isto? Uma prenda de Natal. Mas primeiro, tens de fazer o juramento. Ok. Prometo fazer tudo ao meu alcance para proteger esta cidade. Eu prometo. Está feito. Este juramento é a sério? Claro! Não o acabei de inventar nem nada. Até daqui umas semanas, Spider-Man. O único Spider-Man de Nova York. Sou o único Spider-Man de Nova York. Sou o único Spider-Man de Nova York. Por favor, não estragues tudo.
Jenkins. Meu! O Rhino? Que cena! Yeah. Como é que estás? Estás bem a casa? Sim, eu estou bem a ver uma porta. Tirei, pá, a ver as coisas todas no chão. Agora vou ao parque a ganhar ar. Oh, ficha! Vai para o anfiteatro. Tenho uma coisa para te mostrar. Tem a ver com o Spider-Man? Por favor, diz-me que tens um pedaço do corpo do Rhino assim. Imagina o que você vai ter que gritar, bicho. Está. Tem realmente a ver com o Spider-Man. E é muito melhor do que o corpo. Ah, pode dar um suspense. Foi já para lá. Meu, veste isso. Eu fico de vigia. O que foi? Nunca viram ninguém mudar de roupa em Central Park? Ok. Que tal estou? Uau. Miles Morales, parabéns e bem-vindo ao teu primeiro super fato. A segunda parte desta prenda fantástica está na alta da cidade. Isto é só metade da prenda. O que é a outra metade? Eu digo-te quando a encontrar. Bem-vindos ao Só Factos. Comigo, o vosso leal defensor da verdade, J. Jonah Jameson. O quê? Os fatos do Pete transmitem automaticamente o podcast do Jameson? Mas o que isto? Notícias tristes, ouvintes. A minha espetacular campanha de caridade de Natal foi cancelada devido a um certo justiceiro mascarado. Tem de haver algo melhor para ouvir. Oh, tenho ouvido coisas boas sobre este. Olá, sou a Danica Hart e isto é o DaniCast, o podcast onde eu destaco as pessoas que fazem a diferença na nossa cidade. Hoje falamos de corretores da bolsa, universidades privadas, os responsáveis pela reprodução automática dos vídeos na internet. Não, é claro que vamos falar da incrível vitória do Spider-Man contra o Rhino. Subscrever DaniCast, o meu novo podcast favorito. É o local certo. Parece que o Pete preparou muito material.